passada. E hoje o dia é tão bonito. Já estamos acostumados a não termos mais nem isso. Acordaria não só a tua casa, mas a vizinhança inteira. E há tempos, nem os santos têm ao certo a medida da maldade. E há tempos são os jovens que adoecem. E há tempos o encanto está ausente. E a ferrugem nos sorrisos. Só acaso estende os braços a quem procura abrigo e proteção. Meu amor, disciplina é liberdade. Compaixão é fortaleza. Ter bondade é ter coragem. A água é muito limpa. Fala galera, galera de casa, tem que ficar em casa para curtir lives, para curtir todo tipo de entretenimento. Rafael Prelúdio chegando aqui mais uma vez com o meu time de roqueiros e vamos de rock para vocês. Às 7 horas da manhã do dia errado, levou na bolsa umas mentiras pra contar. Deixou pra trás os pais do namorado. Um passo sem pensar, um outro dia, um outro lugar. Pelo caminho, garrafas e cigarros. Sem amanhã, por diversão, roubava carros. Era na Paula, agora é Natasha. Usa salto 15 e saia de borracha. Um passo sem pensar, outro dia, outro lugar. O mundo vai acabar, ela só quer dançar. O mundo vai acabar, ela só quer dançar, dançar, dançar. Pneus de carro cantam tchu. Mas ninguém sabe de nada. Carteira falsa com idade adulterada. O vento sopra enquanto ela morde. Desaparece antes que alguém acorde. Um passo sem pensar, um outro dia, um outro lugar. Cabelo verde, tatuagem no pescoço. O rosto novo, corpo feito pro pecado. A vida é belo, paraíso comprimido. Qualquer balada ilegal ou proibido. Um passo sem pensar, outro dia, outro lugar. O mundo vai acabar, ela só quer dançar. O mundo vai acabar, quer dançar, dançar, dançar. O mundo vai acabar, ela só quer dançar. O mundo vai acabar. Pneus de carro cantam. Só aqui, Joe.
lembrete básico e essencial. Use máscara se sair de casa. Leve seu álcool em gel na bolsa, no bolso, onde for. Mas leva, cara. Lava a tua mão durante 20 segundos, que isso é importante também. E mantenha um distanciamento social. Lembrando que essa é uma realização do governo do Estado, através da Fundação de Cultura, para você se proteger ficando em casa e não se aglomerando em qualquer lugar, né? Então, vamos fazer a nossa parte. Bora lá. Só quero com você.
só gosto com você. Adivinha o quê? Mas eu só faço é com você. Só faço com você. Só quero com você. Só gosto com você. Vem aqui. Adivinha o quê? Show de bola. Essa galera tá muito bem ensaiada, né? E esse é o meu time de músicos. Sempre elogiando, porque eles mandam muito bem mesmo. E essa aí, equipe Rafael Prelúdio. Segue no Instagram, @ Rafael Prelúdio com 2L. Aparece logo a minha face lá. Então, segue lá, que tem agenda. E brevemente vai ter agenda presencial também. A gente vai poder estar fazendo um show aí. Então, pode ficar tranquilo. Também te inscreve no canal Parapai Dégua. E não perde as lives, tá perdendo aí, viu?
Michel Prelude agradece os aplausos virtuais de vocês. Desde já agradeço a galera que tem visualizado a live Rafael Prelude. Quero agradecer muito, né, a vocês. E fiquem à vontade para vocês visualizarem quantas vezes vocês quiserem. Pode compartilhar para a galera, porque isso ajuda muito o artista, né? Então vamos valorizar os artistas que estão lá no canal Parapai Dégua, né? Essa galera está fazendo um trabalho bem legal. E não é só rock, lembrando que também tem outras vertentes. Tem muita coisa boa. Corre lá e curte. Hoje é o dia, eu quase posso tocar o silêncio, a casa vazia. Só as coisas que você não quis me fazem companhia. Eu fico à vontade com a sua ausência. Eu já me acostumei a esquecer. E vai deixar o gosto, deixar as fotos. Quanto tempo faz deixar os dedos, deixar a memória? Eu nem me lembro. Salas e quartos somem sem deixar vestígio. Seu rosto em pedaços, misturado com o que não sobrou do que eu sentia. Passando sem parar em algum lugar. Tudo que vai deixar o gosto, deixar as fotos. Quanto tempo faz ficar os dedos, deixar a memória? Eu nem me lembro mais. Deixar o gosto, deixar as fotos. Deixa a memória, eu nem me lembro mais. Quanto tempo, eu já nem sei mais o que é meu. Nem quando, nem onde. Deixar o gosto, deixar as fotos. Quanto tempo faz ficar os dedos, deixar a memória? Eu nem me lembro mais. Ficar o gosto com as fotos. Quanto tempo faz ficar os dedos, deixar a memória? É isso aí, uma realização do Governo do Estado do Pará através da Fundação de Cultura para a galera curtir muito som bacana, né? E se proteger desse vírus aí fora. Vai passar, ainda está por aí, mas vai passar logo, logo, então vamos fazer a nossa parte. Use máscara, álcool em gel, lave bem suas mãos durante 20 segundos no mínimo e mantenha o distanciamento social. Tem muita gente que tá, né, não está cumprindo isso aí, infelizmente, mas... vamos fazer a nossa parte, botar a consciência no lugar.
sou melhor. Well, I feel at home. So I turn around. Oh, but I don't care no more. I know this for sure. I won't get out at home. Well, I've been at home for just about 15 long minutes now. I bet I feel so down. But I don't know why. The Strokes, muito bom, cara. É isso aí. A gente agradece demais a galera que tem curtido. E curte mais e vem curtir com a gente, que tem muito rock para vocês curtirem em casa, na manhã, sem se aglomerar. Na verdade, pode até se aglomerar com os familiares, né? Aí vai. Sem saber se era um sonho. Algum tempo atrás, pensei em dizer: eu nunca caí na sua armadilha de amor. Naquele amor, a sua maneira. Nem penso em contar os nossos segredos. Naquele amor, a sua maneira. Perdendo meu tempo a noite inteira.
teus braços. Eu acordei sem saber se era um sonho. Algum tempo atrás pensei em te dizer: eu nunca caí nas suas armadilhas de amor. Naquele amor, a sua maneira, perdendo meu tempo a noite inteira. Rock and roll, os deuses do rock. É isso aí. Chegando ao fim da live, mas é isso, né? Vai ter muita live pela frente. Enquanto isso, vai curtindo, pode rever as outras aí. E aguarda que já tem mais pela frente aí, viu, gente? Lembrando, enquanto a galera tá dando um grau ali, usar sempre máscara, levar álcool em gel, manter o distanciamento social, lavar bem as mãos, né? É uma realização do governo do Estado do Pará, né, através da Fundação de Cultura. Então, bora aproveitar, né? Enquanto está rolando essas lives, aí, para a gente ficar em casa, tranquilo, curtindo o som que a gente quer ouvir. Looking down and all I see, many faces fill the places I can't read. You know that I could use somebody, yeah. You know that I could use somebody, yeah. Someone like you and all you know and how you speak. How the love is on the curb out on the street. You know that I could use somebody. You know that I could use somebody.
Obrigado. A gente agradece os aplausos virtuais de vocês. Eu sei que vocês estão curtindo pra caramba aí. A gente está curtindo demais estar fazendo esse show virtual para vocês, essa live. E a gente vai tocando as nossas últimas, né? As famosas saideiras. Então, desde já, te agradece demais na Fundação de Cultura e o Estado por proporcionar essas lives aí para a galera ficar em casa e os artistas também estar ganhando com isso, porque está muito complicado realmente tocar na night, né? Na verdade, não está tendo tocado na night. Então, por enquanto, é live. Então, bora. Ela adora me fazer de otário, para entre amigas ter o que falar. É a onda da paixão paranoica, praticando o sexo como jogo de azar. Uma noite ela me disse: quero me apaixonar. Quem pede desculpas pra si mesmo? A paixão não tem nada a ver com a vontade. Quando bate um alarme de um louco desejo, não dá para controlar, não dá, não dá pra planejar. Eu ligo o rádio e blá blá, blá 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 blá, eu te amo. Não dá para controlar, não dá, não dá pra planejar. Eu ligo o rádio e blá blá. Na guitarra. Sua vida burguesa é um romance, roteiro de intrigas pra filhinho queimar. Cercada de drogas, de amigos inúteis, quem pensaria que ela quer namorar? Reconheço que ela me deixa inseguro. Sou louco por ela e não sei o que falar. O que eu quero é que ela quebre a minha rotina, que fique comigo, me deseje me amar. Não dá para controlar, não dá, não dá pra planejar. Eu ligo o rádio e blá blá, blá blá blá, eu te amo. Não dá para controlar, não dá, não dá pra planejar. Eu ligo e blá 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 blá. Eu te amo. Não dá para controlar, não dá não, não dá pra planejar. Eu ligo o rádio e blá blá. É isso aí, galera. Valeu, até a próxima live. A gente vai se despedindo de vocês. Rafael Prelúdio, segue no Instagram, @ Rafael Prelúdio, e segue a saideira. Vamos lá.
Essa saideira é a saideira, então bora lá. Saiu, pronto. A decisão foi difícil, mas foi unânime. Bora lá. Até a próxima, se Deus quiser. Um abraço maravilhoso em vocês. Valeu!